ensinar para vocês como que você vai fazer para vocês trocar o reparo dessa descarga que é acoplada. Ó, essa tampa aqui você vai levantar aqui, ó, você aperta aqui, ó, solta essa peça aqui. Você vai soltar a caixa. Tirei essa peça aqui, essa peça azul, a peça aqui ela não dá vazamento. Quando você for trocar esse reparo aqui, essa parte aqui não precisa trocar, puxa ela vai, ó, tem que ser um grifo porque, ó, o que estraga geralmente é essa peça aqui, tá vendo? Agora, quando dá problema aqui nessa caixa aqui, nessa parte aqui, em qualquer lugar aqui, quando ela dá um problema, aí ela começa a dar vazamento e dá um consumo de água exagerado. Ela tem que... Barulho. Tá enchendo agora, ó.